Irmãos e irmãs, reunidos para a celebração eucarística na solenidade de São Francisco, ouvintes da rede Paz e Bem de emissoras, internautas que nos acompanham pelo núcleo televisivo do Santuário, na página do Santuário de Canindé. Irmãos e irmãs da Rede Vida de televisão, o canal da família. Saudamos a todos na alegria de São Francisco. O Senhor lhes dê a paz. Paz e bem para todos. Paz e bem. Durante as festividades de São Francisco deste ano, refletimos o tema: Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. São Francisco foi e continua sendo uma eloquente testemunha da paz que Jesus nos deixou. No mundo marcado por tantas violências que atingem a família e a humanidade, queremos, fortalecidos pelo Evangelho de Jesus, comprometer-nos com a construção da paz e a superação da violência, trabalhando por um mundo irmanado, como queria São Francisco. Sairemos daqui com um compromisso: o Romeiro de São Francisco leva paz no coração. Acolhamos com alegria e cantando. Vamos acolher a procissão de entrada, cantando com o grupo Paz e Bem. 8 séculos se passaram. Juntos. Aí. Nossa serviço, Dom José Antônio, ficou cantando. Foi sua vida perdendo, de Deus a vida ganhou. Volte, Francisco, essa terra. As mãos acolhendo Cristo de novo. Todo o povo. A voz dos que evangelizam. Coração do teu povo cantando. Volte, Francisco, essa terra, trazendo Cristo de novo. A voz dos que evangelizam ao coração do seu povo. Seu amor imitaremos, palmas. Em Deus o amor é firmado. Em cada ser verde, aqui de Canindé, no sertão central do Ceará, missa solene de São Francisco. Volte, Francisco, essa terra, no encerramento dos seus festejos, trazendo Cristo de novo. A voz dos que evangelizam ao coração, acolhendo as mãos. Volte, Francisco, todo o povo, essa terra, de novo. A voz dos que evangelizam ao coração do seu povo. Com as palmas. Oponha o seu desapego à nossa fome de ter. Nossas mãos serão abertas pra dividir, não receber. Cantando juntos. Volte, Francisco, essa terra, trazendo Cristo de novo, cantando. A voz dos que evangelizam ao coração do teu povo. Vocês, volte, Francisco, essa terra, trazendo Cristo de novo ao povo. A voz dos que evangelizam ao coração do seu povo. E com coral, a nossa palavra paz seja,
com teu reino. Com as palmas, acolhendo a procissão. Breve, os padres chegando. E aqui ao lado. Vida, volte, Francisco, esta terra. Trazendo Cristo de novo. Juntos. A voz dos que evangelizam. Outra vez, volte, Francisco, esta terra, trazendo Cristo de novo, a voz dos que evangelizam ao coração do seu povo. Você de Cristo é mensagem, espalhe aqui ao lado, feito amor. Viva a imagem do Senhor. Cantando. Volte, Francisco, essa terra, trazendo Cristo de novo. Juntos. A voz dos que evangelizam ao coração do seu povo. E aí, as mãos. Volte, Francisco, essa terra, Cristo de novo. A voz dos que continua o canto, povo. Ao coração do seu povo. E aí, juntos. 8 séculos se passaram. Com palmas. Você, Francisco, ficou. Foi sua vida perdendo. Cantando. De Deus da vida ganhou. Ao povo, as mãos. Volte, Francisco, esta terra, trazendo Cristo de novo, a voz dos que evangelizam. Atenção. Ao coração do seu povo. Volte, atenção, Francisco, cantando, terra, trazendo Cristo de novo, a voz dos que evangelizam. Continuando o canto. Ao coração do seu povo. E aí? Seu amor imitaremos. As palmas. Em Deus o amor é firmado. Em cada ser termo irmão. O homem Cristo encarnado. Volte, Francisco. Volte, Francisco. Esta terra. Trazendo Cristo de novo. Atenção, a voz dos que evangelizam ao coração do seu povo. Outra vez, volte, Francisco, atenção, terra, trazendo atenção, Cristo de novo. A voz dos que evangelizam ao coração do seu povo. A todos e todas, bom dia. Bom dia. Quero acolher com muito carinho o reitor do santuário de Canindé, reitor do santuário de São Francisco das Chagas de Canindé. Quero acolher também o pároco Frei Jonaldo. Acolho também os confrades da província franciscana de Santo Antônio do Brasil, que estão aqui presentes, os nossos irmãos capuchinhos, os padres diocesanos, todos aqueles que vão servir este altar, os paroquianos, romeiros e romeiras de São Francisco, e de modo todo especial, Dom José Antônio, arcebispo metropolitano de Fortaleza, que está aqui para presidir esta Santa Missa festiva dessa grandiosa festa de São Francisco das Chagas. Seja bem-vindo, Dom José Antônio, e todos os demais. Obrigado, Frei. Meus irmãos, minhas irmãs, reunidos de tantos lugares, estamos reunidos como única família de Deus. O grande milagre da graça
do carisma de São Francisco, todos filhos do mesmo Pai, todos igualmente irmãos e irmãs, e é por isso que nos unimos naquele nome, naquela graça, que nos faz esta união em família de Deus, porque já do nosso batismo nos tornamos morada da Trindade Santa e Deus nos reúne como sua família. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui para louvar, agradecer, Senhor, ao teu dispor, para louvar, agradecer, bendizer e adorar, te aclamar, Deus trino de amor. Irmãos e irmãs, a graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo, nosso Senhor, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos no amor de Jesus, sabemos que Ele começa por nos transformar, perdoando os nossos pecados, vencendo em nós o mal e colocando em nós a nova vida do cristão, a nova vida daquele que carrega Jesus na sua própria vida. Por isso, pedimos a Deus perdão de nossos pecados, para podermos entrarmos na comunhão com Jesus e com todos os seus santos, na verdadeira família de Deus, e participarmos dignamente desta santa Eucaristia. Do povo cantando piedade, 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 piedade de nós, piedade, piedade, piedade. Cristo que vieste chamar os pecadores humilhados, todo o povo agora, piedade, piedade, piedade de nós, piedade. Piedade, piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós, junto a Deus Pai que nos perdoa. Juntos, piedade, piedade. Piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós. Deus
nosso Pai, Todo-Poderoso, cheio de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e pelos caminhos do Evangelho, nos conduza à vida eterna. Amém. Cantamos a glória de Deus. Aí, animados. E paz na terra, aos homens por ele amados. Glória a Deus nas alturas e paz na terra, aos homens por ele amados. Senhor Deus, rei do céu, Deus Pai Todo-Poderoso, nós nos louvamos, nos bendizemos, nos adoramos, glorificamos, nós usamos graças. Ó Deus, que no seráfico Pai São Francisco, pobre e humilde, oferecestes à vossa Igreja uma viva imagem do Cristo, concedei também a nós seguir vosso Filho na via do Evangelho e unir-nos a vós na caridade e alegria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Preparemos nosso coração para ouvir a palavra de Deus. Ela nos compromete com a construção de um mundo novo, início do reino de Deus neste mundo, habitado por novas criaturas, filhas e filhos de Deus da paz, conforme nos revela Jesus em seu Evangelho. Foi o que acreditou e viveu São Francisco. Leitura do livro do Eclesiástico. Durante sua vida, restaurou a casa do Senhor e em seus dias fortificou o templo. Nos seus dias foi talhado o reservatório das águas, uma cisterna imensa, tão grande como o mar. Ele defendeu de ladrões o seu povo e o fortaleceu contra a eventualidade de um cerco. Como era esplêndido quando olhava desde a tenda sagrada ao sair da casa do véu. Era como a estrela da manhã no meio da névoa, como a lua cheia nos dias da festa, como o sol resplandecendo sobre o templo de Deus, como o arco-íris brilhando entre nuvens de glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sois minha herança.
Deus, porque em vós me refugio. Digo ao Senhor, somente vós sois meu Senhor. Ó Senhor, sois minha herança e minha taça. Meu destino está seguro em vossas mãos. De noite me adverte o coração. Tenho sempre o Senhor ante meus olhos, pois se o tenho a meu lado, não vacilo. Vosso caminho para a vida, junto de vós felicidade sem limites, delícia eterna e alegria ao vosso lado, delícia eterna e alegria ao vosso lado. Sois minha herança, ó Senhor, sois minha herança. Leitura da carta de São Paulo aos Gálatas. Quanto a mim, que eu me glorie somente da cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele o mundo está crucificado para mim, como eu estou crucificado para o mundo. Ser ou não ser circuncidado não tem importância. O que conta é ser nova criatura. E para todos os que seguirem esta norma, como o Israel de Deus, paz e misericórdia. Doravante que ninguém me moleste, pois eu trago em meu corpo as marcas de Jesus. Irmãos, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com vosso espírito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamemos o Evangelho. Vamos cantar com coral Paz e Bem, o canto da aclamação ao Evangelho. Aí. Aleluia, aleluia. Põe as mãos. Aleluia, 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 aleluia. Francisco, pobre Francisco, humilde entre rico nos céus, com o hino celeste, honrado e louvado. E aí, animados. Aleluia.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus pôs-se a dizer: Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste essas coisas aos sábios e entendidos e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Tu me fui entregue por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Vinde a mim todos vós que estáis cansados e fadigados sob o peso dos vossos fardos, e eu vos darei descanso. Tomai sobre vós meu jugo e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e vós encontrareis descanso, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Animados. Aleluia, aleluia. Juntos. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Quem puder ficar sentado, sente-se. O silêncio, continuaremos para ouvirmos a reflexão desta manhã. Meus queridos irmãos e irmãs, querido irmão Dom José Aring, bispo emérito de Limoeiro do Norte, queridos irmãos da família franciscana, que eu saúdo na pessoa do ministro provincial, Frei João Hamilton, e do reitor desse santuário, Frei Marconi. Queridos irmãos sacerdotes que concelebram, diáconos, queridas e queridos irmãos e irmãs religiosos na vida consagrada, meus irmãos e minhas irmãs todos da família de Deus, de tantos lugares, mas unidos numa só fé e num só coração. Nós estamos celebrando hoje, aqui nesse santuário, como em toda a igreja, no mundo inteiro, a festa de São Francisco, São Francisco de Assis, São Francisco das Chagas, São Francisco dos Pobres, São Francisco, irmão de todos. E por que é que nós celebramos? A primeira oração desta missa, que é a oração chamada do dia, e que resume toda a intenção maior da família de Deus nessa festa, nos lembrou o motivo pelo qual nós estamos aqui, e nós celebramos, lembramos com o coração e com a fé, o testemunho e a vida desse irmão, na glória do Pai, São Francisco. E a oração que nós rezávamos dizia: ó Deus, que no seráfico Pai São Francisco, pobre e humilde, oferecestes à vossa igreja uma viva imagem de Cristo, concedei também a nós seguir o caminho do vosso Filho, pelo caminho do Evangelho, e unir-nos a vós em caridade
e alegria por nosso Senhor Jesus Cristo. Meus irmãos e irmãs, esta oração diz o motivo maior e o sentido maior de fé que nós temos ao celebrar hoje com tanta devoção e alegria este irmão que há tantos anos viveu nesta terra, mas que continua ainda influenciando da glória do céu, com o exemplo da sua vida e do seu ensinamento, o caminho do mundo, a nossa vida de discípulos de Jesus, caminhando nesta vida, nesta terra. O que é que o Pai do céu nos mostrou no seráfico Pai São Francisco? Seráfico significa que ele era cheio do amor de Deus. Mostrou para nós o exemplo de pobre e humilde. E ofereceu assim para a igreja, para o povo de Deus, um exemplo, um retrato vivo da própria imagem de Cristo num filho de Deus, num homem. Por quê? Porque Jesus, o Filho de Deus, foi mandado pelo Pai do céu na terra e se encarnou num homem, Jesus de Nazaré, para mostrar numa pessoa humana o amor de Deus vivido. Mas a gente poderia, para nosso exemplo, para nossa santificação, para ser uma luz que mostrasse para todos nós o nosso caminho, mas a gente podia ter a desculpa, como muitas vezes temos, de olhar para o exemplo de Jesus e sentir o exemplo de Jesus lindo, mas longe de nós, porque a gente diz, ah, ele podia viver desse jeito, porque ele era Deus, mas eu sou homem, sou pessoa humana, sou tão fraco, pecador, não tenho força para isso. E então, através dos seus santos, irmãos nossos, que não são Deus, são homem, pessoa humana como nós, de carne e osso, que fizeram pecados e se arrependeram deles, que buscaram conhecer o caminho do Evangelho e seguir Jesus como a gente busca, com luta, com dificuldade, com lágrimas, com sofrimentos, mas se tornaram imagem do próprio Jesus. Mostra para nós assim, Deus, que a gente não tem desculpa de dizer, eu não consigo. Ele conseguiu. Como ele conseguiu? Com a ajuda, com a graça de Deus, porque seguiu de coração pobre e humilde, acolhendo o Evangelho, a palavra de Deus, e então foi vivendo, vivendo, vivendo e vencendo nesse caminho todos os limites da acomodação, da fraqueza humana, fortalecido por Deus e transformando a sua vida numa luz, num exemplo. Por isso São Francisco é para nós, como todos os santos e santas de Deus, gente como nós, que viveu a vida não com menos dificuldade e luta do que nós vivemos, nos mostra que abrindo o coração com pobreza e humildade ao amor de Deus como Pai, Pai verdadeiro, Pai do céu, Pai de todos, e por isso ao amor das pessoas, como irmãos e irmãs do mesmo Pai, que nós também somos chamados ao caminho de ser santos. Santos não porque não temos dificuldades, santos não porque não temos fraquezas, santo não porque não cometemos erros, mas santos porque aprendemos o caminho do amor, e do amor verdadeiro, não do amor disfarçado, o egoísmo disfarçado em amor, mas o amor verdadeiro, que tem como base, por isso mesmo São Francisco é uma grande luz, na humildade e na pobreza. A humildade não é dizer eu não sou ninguém, a humildade é reconhecer o seu lugar diante de Deus, diante dos outros, diante do mundo, da natureza,
E o que é que Francisco aprendeu? Como humildade, saber ser amado pelo Pai do Céu. Eu não sou nada sem Deus. Tu és tudo, eu não sou nada. Era uma oração que ele fazia. Para dizer, com Deus a gente é tudo, mas sem Deus a gente é nada. Se a gente quer se encher de valor a gente mesmo, só com o nosso próprio egoísmo humano, aí nós não somos nada. Mas se a gente perde, e aí está a humildade, em reconhecer que Deus é o Criador, Deus é o Pai, Ele nos ensina, e o caminho dEle é aquele que nós devemos seguir, então nós nos tornamos importantes, importantes para Deus, como todos os seus filhos são, importantes para Deus, como todas as suas filhas são, importantes porque Deus ama tanto o mundo, que mandou o seu eterno Filho Deus se tornar homem para dar a vida no nosso lugar. Se a gente não valesse nada, Deus não pagaria esse preço. Nós valemos muito para Deus, nós valemos caro para Deus, mas não no nosso egoísmo, não na nossa vaidade, mas na nossa humildade, no nosso reconhecimento. Com Deus eu posso ser tudo de amor para todos, foi o que viveu Francisco. E tudo de amor para todos significa amar a Deus com todo o coração e respeitar a Deus acima do que qualquer outra criatura, porque Deus é Criador, é o Senhor, e o que Ele diz não se discute, o que Ele diz se vive. Era assim que São Francisco dizia, quando lia o Santo Evangelho: não vamos discutir a palavra de Deus, ver se ele tem razão ou não tem razão, vamos viver, sem interpretações, ou como dizia no seu tempo, sine glossa, sem querer adaptar para aquilo que a gente gosta, mas para aquilo que Deus quer. Esse é o primeiro grande amor da vida de Francisco. Por isso nenhuma criatura podia tomar o lugar de Deus. Humildade. Humildade com relação aos outros. Porque as pessoas todas têm o mesmo valor diante de Deus. Cada uma diferente. Cada uma como uma flor diferente no jardim de Deus. Mas todas, todos com dignidade. Ninguém excluído, nem o maior pecador. Todos com dignidade, porque todos imagem e semelhança de Deus, mesmo se essa imagem e semelhança estão desfiguradas, entortadas pelo egoísmo e pela inconsciência das próprias pessoas. Amar o próximo servindo, amar o próximo na pobreza. Que é pobreza não ter nada? Não, não ter nada é miséria. Pobreza é outra coisa. Pobreza é não ter apego. E de todos os dons que Deus dá, e Deus não deixa de dar dons a todas as suas criaturas, fazer desses dons, dons presentes, dons, serviço, para servir aos outros. Nenhum bem que Deus colocou no mundo é para nos afastar de Deus e do próximo. Todos os dons que Deus colocou no mundo foi para nos aproximar em comunhão, na partilha dos necessitados, no serviço de todos com dignidade. E é por isso que a pobreza de Francisco é cheia da riqueza de Deus. Porque aquele que ama assim nunca fica sem ter o que dá. Porque Deus, quanto mais se dá, mais Ele dá para se dar. E assim se pode viver um amor que se estende a toda criatura, porque pensa no bem de todos, e todos cada vez mais pelo mundo todo, para que sejam família de irmãos. Humildade e pobreza, ele é espelho e luz para nós cristãos, porque nos ensina a dar valor a esse nome que a gente tem tanto orgulho de dizer que tem, cristão. Mas cristão, pensemos bem, cristão vem de Cristo, e cristão, para ser cristão, tem que ser espelho de Cristo. Por isso Francisco se tornou como que um espelho vivo do próprio Filho de Deus.
um exemplo vivo de quem, olhando para ele, poderia perceber: era este o jeito da vida de Jesus? Era esse o jeito da vida de um filho, filha de Deus? É aquela que faz uma imagem verdadeira de Cristo. Ele é a imagem verdadeira, não porque vestiu igual Jesus. Ele é a imagem verdadeira, não porque fez a cena da sua vida como se fosse a aparência de Jesus, mas o seu coração se sintonizou com o próprio coração do Filho de Deus. Os seus sentimentos, os seus pensamentos e as suas atitudes. Por isso, o seu próprio corpo, por graça de Deus, pôde mostrar até os sinais da cruz de Jesus. Meus irmãos e irmãs, a oração da missa de hoje, iluminada pelos exemplos de São Francisco e pelas leituras da palavra de Deus, nos ensinam isso: a sermos uma nova criatura. E a nova criatura é aquela que é espelho de Jesus, que vive o Evangelho, que vive na pobreza e na humildade como Francisco, mas cheio de caridade e de alegria. O cristão é aquele cheio de amor e de alegria. Francisco cantou a alegria do mundo, a alegria da vida, mesmo nos momentos mais sofridos da sua própria vida. Cantou a alegria de sermos morada de Deus, por isso preparados para participarmos e unir-nos na verdadeira alegria, na eterna alegria que Deus preparou para os seus filhos. Meus irmãos e minhas irmãs, nós vivemos no mundo, pé no chão, a gente diz. Pé no chão, a gente diz. E o que é que significa isso? Temos responsabilidade neste mundo que é a criação de Deus, de fazer, como Francisco, uma escolha. Qual é a escolha? Do verdadeiro caminho para fazer o melhor acontecer no mundo em que nós vivemos. E como é que o melhor acontece no mundo em que nós vivemos? Quando nós acreditamos que o que leva o mundo para frente é o dinheiro? Não, Francisco renunciou ao dinheiro, porque o dinheiro não leva o mundo a ser a felicidade que todos querem e que Deus quer. Não o dinheiro que serve só de apoio para o egoísmo, mas quando os dons são feitos partilha de comunhão e de amor. A primeira coisa, renunciou a achar que o mundo se resolve com muito dinheiro. Não, o mundo se resolve com muita comunhão, com muito amor, com muita partilha. Nós, no mundo em que vivemos, pensamos que nós resolvemos todos os problemas do mundo pela luta pelos direitos que cada um tem e os interesses de grupos contra grupos. É assim no mundo em que nós vivemos. Devemos vencer os outros para a gente ter aquilo que a gente quer, aquele mundo que a gente quer. Francisco abdicou a isso. Ele que foi primeiro soldado numa guerra de cidade contra cidade para vencer inimigos, porque a sua cidade, achava ele, só seria mais importante se as outras não fossem. Ele seria importante se ele fosse um homem forte, vitorioso na guerra. E ele experimentou a abandonar essa ilusão. Não é afastando os outros que se pode ser feliz. Ou se é feliz juntos, ou ninguém será feliz. Ou se todos são irmãos, ou então o mundo vira uma guerra em que um se torna lobo do outro. E é por isso que Francisco até o lobo amansou. Porque irmão é irmão, e unindo as forças, podemos procurar o bem de todos, não de alguns contra os outros, mas de todos o bem que cada filho e filha de Deus merece e necessita. São Francisco, no mundo em que nós vivemos, venceu uma outra tentação. Foi a tentação de achar que o prazer,
a busca de fazer a vontade da gente é o que faz a gente ser feliz, e não interessa a vontade dos outros, a vontade da gente tem que vencer tudo aquilo que a gente quer, o apego de tudo que a gente quer. Ele renunciou a isso, porque se cada um busca só seu prazer e satisfação, vai fazer isso à custa do sofrimento de alguém, vai fazer isso no engano, achando que vai ser feliz, usando os outros, se aproveitando dos outros e passando o pé nas outras pessoas. Francisco nos mostrou que toda a criação de Deus é uma grande união de irmãos, e que todos são um dom de Deus, como o sol, como a chuva, como a terra, como as plantas, como os pássaros, como os animais, como a água, como o fogo, como a vida, como a morte. Todos são dons de Deus, e as pessoas muito mais. Então, valorizando a união de todos, nós vemos nele o exemplo da criatura nova. A criatura que Jesus ressuscitado é o primeiro a mostrar, a criatura do mundo que há de vir. Porque quando queremos buscar a felicidade olhando só para as paredes deste mundo material que nós vivemos, nosso mundo material perde sentido e não tem mais nenhuma direção. A direção é mais do que o mundo material, porque o mundo material é o primeiro passo da vida eterna, da vida para sempre, da felicidade sem fim, para toda a criação de Deus. Por isso, com Francisco, se pode cantar o hino das criaturas. E por isso, com Francisco, nós aprendemos a ser, como ele, instrumentos de paz. E o mundo de paz se faz com amor e união, não com divisão. O mundo de paz se faz com o querer bem de todos e com a verdade e a seguimento da verdade do Evangelho, do amor verdadeiro a Deus e aos irmãos. Meus irmãos e irmãs, celebremos hoje com grande alegria o pobrezinho rico de Deus, o pobrezinho que até hoje tem uma lição e tem um poder, uma força a distribuir para todo mundo, para todo o povo. Quantas pessoas que acharam que a riqueza era a solução do mundo, já passaram e a riqueza não resolveu o problema do mundo, e deles ninguém nem se lembra hoje. Quantas pessoas passaram pelo mundo achando que o seu poder, o seu mando, o seu domínio sobre os outros é que ia trazer a vida completa e feliz. A sua vida passou, a sua vida se acabou e ninguém mais se lembra deles hoje. Quantas pessoas passam pelo mundo e acham que é no uso das coisas materiais, da busca dos interesses, que se faz da vida um caminho de felicidade sem fim. Eles passaram, ninguém se lembra deles. Porque é que ainda hoje, depois de mais de 800 anos, ainda nós lembramos do Francisco de Assis? Porque ele descobriu um segredo diferente. E hoje ainda ele pode iluminar os nossos corações com a verdadeira solução de Deus, que parte do coração humano cheio de verdadeiro amor, que parte de pobreza, de humildade, de serviço, de generosidade, de querer bem. Por isso nós celebramos a ele com essa oração, com todo o povo de Deus no mundo de hoje, e pedimos: Senhor, aumenta a nossa fé. Senhor, aumenta nosso amor, nossa caridade. Senhor, faz com que nós sejamos assim de verdade construtores de um mundo diferente, um mundo de paz. Amém. Irmãos e irmãs, diante da palavra de Deus, recolhidos no nosso coração,
Nesse momento damos uma resposta, e a resposta é nossa fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Com o coração cheio de confiança, de filhos e filhas de Deus, apresentamos com São Francisco as nossas preces. Pela Igreja tão amada por São Francisco, para que viva intensamente o Evangelho de Jesus, revelando as maravilhas de Deus a todos os homens e cuidando de modo especial dos pobres e abandonados, cantemos ao Senhor. Senhor, neste dia, escutai nossa prece. Por nossa Igreja Arquidiocesana, a qual pertence esse santuário de São Francisco da Chaga, por nosso arcebispo, por seus bispos auxiliares, o clero, religiosas e religiosos, e fiéis leigos e leigas, para que a exemplo do pobrezinho de Assis, encontre no Evangelho de Jesus a força para a missão evangelizadora e a construção da paz, cantemos ao Senhor. Juntos. Ó Senhor, Senhor, neste dia, escutai nossa prece. Pela província franciscana de Santo Antônio do Brasil, que há 95 anos recebeu da Arquidiocese de Fortaleza a missão de cuidar e animar a paróquia e o santuário de São Francisco das Chagas, para que a presença e o testemunho de seus frades façam crescer a força espiritual deste santuário de fé e oração, cantemos ao Senhor. Ó Senhor, neste dia, escutai nossa prece. Por todos os governantes, para que se espelhe em São Francisco, que desprendido das posses, procurou seguir os passos de Jesus, servindo aos irmãos mais pobres e necessitados, cantemos ao Senhor. Senhor, neste dia, escutai nossa prece. Por todos os romeiros, paroquianos e benfeitores do nosso santuário, para que, iluminados pela palavra de Deus e contagiados pelo ideal franciscano, possa ser instrumento de paz no mundo, cantemos ao Senhor. Escutai nossa prece. Por nossa comunidade canidense e por todos aqueles que colaboraram nessa festa de São Francisco, para que a experiência de acolher e servir aos irmãos romeiros e visitantes fortaleça a todos na fé e na certeza das bênçãos de Deus, cantemos ao Senhor. Senhor, neste dia, escutai nossa prece. Pai Santo,
que ensinastes no coração do pobrezinho Francisco o caminho da vida, o caminho da vida eterna, a felicidade verdadeira, a alegria completa. Dai a nós participar desta graça, por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Com o pão e o vinho apresentemos nossa vida ao Senhor, bem como a de todos os que nos ouvem, veem os idosos, enfermos, as famílias, as romarias e os benfeitores do Santuário de São Francisco das Chagas. Cantemos com coral, paz e bem. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco para dar. No meio de vocês, os coleteiros, a sua ajuda para o Santuário é importante. Cantemos juntos. O povo cantando. Sabe, Senhor, cantando, ofertando, pouco pra dar. Juntos. Mas esse pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Queremos nesta hora diante dos irmãos comprometer a vida buscando a união. Juntos. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar. Mas esse pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Sabemos que é difícil os bens compartilhar, mas com a tua graça, Senhor, queremos dar juntos. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar. Mas esse pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Olhando o teu exemplo, Senhor, vamos seguir, fazendo bem a todos sem nada exigir ao povo. Sabe, Senhor, esse pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Queremos nesta hora diante dos irmãos comprometer a vida buscando a união. Sabe, Senhor. Sabe, Senhor, nós queremos com os irmãos compartilhar. Sabemos que é difícil os bens compartilhar, mas com a tua graça, Senhor, queremos dar ao povo. Sabe, Senhor. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar. Mas esse nós queremos com os irmãos compartilhar. Olhando teu exemplo, Senhor, vamos seguir, fazendo bem a todos sem nada exigir. A última vez juntos. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar. Mas esse pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Outra vez, sabe, Senhor. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar. A última vez agora. Mas esse pouco nós queremos com os irmãos compartilhar.
Orai, irmãos e irmãs, para que nós que somos aqui a família reunida em nome de Cristo, possamos oferecer o sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei os nossos dons, Senhor, e preparai o vosso povo para celebrar o mistério da cruz, que marcou a alma e o corpo do nosso Pai São Francisco. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dá-vos graças sempre, em todo lugar, tempo e lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Vós exaltaste São Francisco pelos caminhos da altíssima pobreza e humildade, a mais sublime perfeição evangélica. Vós o inflamastes de ardor seráfico, para glorificar-vos com inefável júbilo de seu espírito, em todas as obras de vossas mãos. E marcado pelos sagrados estigmas, vós o indicastes ao mundo como fidelíssima imagem de Cristo crucificado, nosso Senhor. Por meio dele, alegram-se os anjos e na eternidade adoram a glória de vossa face. Concedei-nos, Senhor, unir ao seu canto as nossas humildes vozes no hino de louvor, cantando a uma só voz. O Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é nosso Deus, o Senhor é nosso Pai, e seu reino de amor se estenda sobre a terra. O Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é santo. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue,
Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Francisco e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso bispo José Antônio, com os bispos do mundo inteiro, clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém.
Comunhão com Jesus é união com Ele, de pensamento, de coração, de vida. Comunhão com Jesus é comunhão com os irmãos. Não posso comungar com Deus se eu rejeito meu irmão. Comunhão com Jesus e com os irmãos é o que Jesus, com o Pai e com Jesus, com os irmãos, é o que Jesus nos ensinou quando nos ensinou a rezar. E juntos nós dizemos, como São Francisco disse: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Em Cristo, saudai-vos uns aos outros. Cantar o Cordeiro. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Eis aqui o bom Jesus. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Confiantes do amor que Cristo tem por nós, busquemos a comunhão com Ele, e tendo presente o amor de São Francisco pela Eucaristia, vamos receber o pão da vida e com Ele sejamos instrumentos e construtores da paz. Cantemos: onipotente e bom Senhor. Nos vem e todo o povo te
diz amém. Abrindo o povo para os padres que vão estar na comunhão. O som lá nas alturas, clareia o dia, grande esplendor. Adiante imagem de ti, Senhor. Cantando. Louvado sejas pela irmã lua, no céu criastes é obra tua. Pelas estrelas claras e belas, tu és a fonte do brilho dela. Cantando. Onipotente, bom Senhor, a ti a honra, a glória, e a louvor. Também ajudando por aqui. Todas as bênçãos de ti nos vem, de alguém. E todo o povo te a diz ministro, amém. Cantando. Sejas pelo irmão vento e pelas nuvens o ar e o tempo, e pela chuva que cai no chão, nos dá sustento, Deus da criação. Onipotente, cantando. Onipotente e bom Senhor, a ti a honra, glória e louvor. Todas as bênçãos de ti nos vem, e todo o povo te diz amém. Alguém pegue de duas âmbulas ainda. Sejas meu bom Senhor, para pela irmã cantando. E casta, e vai comungar, tem padres, boa, se corre o canto a ti em toa. Onipotente e bom Senhor, a ti a honra, glória e louvor. Todas as bênçãos de ti nos vem, e todo as bandeiras e o tapija espalhando. Louvado sejas, ó meu Senhor, deixa alguns aí. Pelo irmão fogo e seu calor, clareia a noite, robusta e forte, belo e alegre, bendita sorte. Juntos. Onipotente e bom Senhor, a ti a honra, glória e louvor. Todas as bênçãos de ti nos vem, e todo o povo te diz amém. Sejas louvado pela irmã terra, mãe que sustenta e nos governa, nos dá os frutos, nos dá o pão. Tem bandeira, tem comunhão. Flores, ervas, sorri o chão. Onipotente. Onipotente e bom Senhor, a ti a honra, glória e louvor. Todas as bênçãos de ti nos vem, e todo o povo te diz amém. Louvado sejas, meu bom Senhor, pelas pessoas que em teu amor perdoam, sofrem tribulação, felicidade em ti encontrarão. Cantando. Onipotente e bom Senhor, a ti a honra, a glória e louvor. Todas as bênçãos de ti nos vem, e todo o povo te diz amém. Louvado sejas pela irmã morte, que vem a todos ao fraco e ao forte. Feliz
diz aquele que te ama. A morte eterna não matará. Onipotente, bom Senhor, a ti a honra, glória e louvor. Todas as bênçãos de ti nos vem, e todo o povo te diz amém. Bem-aventurado quem guarda a paz, pois o Altíssimo satisfaz. Vamos louvar e agradecer com humildade ao Senhor bem dizer. Onipotente e bom Senhor, a ti a honra, glória e louvor. Terminou o segundo canto. Todas as bênçãos de ti nos vem, e todo o povo te diz amém. Enquanto tem comunhão, tem canto. Vamos cantar juntos. Nós buscamos a vida em ti, Senhor. Uma bandeirinha está de canto. Tem um ministro, sacerdotes. Distribuindo a comunhão. Nós buscamos a vida em ti, Senhor, pois sustenta com ela o nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. Um dia ódio, levemos o amor. Onde a ofensa, levemos o perdão. Tua paz que é fruto do amor. Juntos nós buscamos a vida em ti, Senhor, pois sustentas com ela o nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. Onde a discórdia, levemos a união. Onde a incerteza, levemos nossa fé. Para que reine em cada coração tua paz, que é fruto do amor. Cantando. Nós buscamos a vida em si, Senhor, pois sustenta com ela o nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. Um dia erro, levemos a verdade. Onde a tristeza, levemos a alegria. Tua paz que é fruto do amor. Vamos cantar. Nós buscamos a vida em ti, Senhor, pois sustenta com ela nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. Onde a angústia, levemos a esperança. Onde há trevas, levemos tua luz. Para que reine em cada coração tua paz, que é fruto do amor. Cantando. Nós buscamos a vida em si, Senhor, pois sustenta com ela nosso amor. Conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. Onde a doença, levemos o conforto. Onde a fome, levemos nosso pão. Para que reine em cada coração acabando o pulmão para o altar.
pela capela, cantando: nós buscamos a vida em ti, Senhor, pois sustenta com ela o nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos podes dar. Onde a justiça levemos conversão, onde a guerra levemos tua paz, para que reine em cada coração. Tua paz que é fruto do amor. Nós a rede vida transmite no sertão central, solente São Francisco, nosso amor, do Ceará. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu, com todo canto, na bandeira indica que tem comunhão. Levemos o amor, onde a ofensa levemos o perdão, para que reine em cada coração. Vida em ti, Senhor, pois sustenta com ela o nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. Onde a discórdia levemos união, onde a incerteza levemos nossa fé, para que tua paz que é fruto do amor, cantando: nós buscamos a vida em ti, Senhor, pois sustenta com ela nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. A verdade, onde a tristeza levemos alegria, para que reine em cada coração. Tua paz que é fruto do amor, nós buscamos a vida em ti. Conosco o grupo previsivo do santuário, sustenta com ela transmite nosso amor. Internautas, e pedimos, conceda cada dia da fé de São Francisco, junto conosco a Rede Vida e Televisão, o canal da família. Já levemos a esperança, onde a treva levemos tua luz. Com coral, paz e bem, o canto e comunhão. Em cada coração, tua paz que é fruto do amor. Juntos, nós buscamos a vida de Senhor, pois sustenta com ela nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. Onde a doença levemos o conforto, onde a fome levemos nosso pão. Cantando: tua paz que é fruto do amor. E o povo: nós buscamos a vida em ti, Senhor, pois sustenta com ela nosso amor. E pedimos, conceda cada dia a paz que tu, somente tu nos pode dar. Onde a justiça levemos conversão, onde a guerra levemos tua paz, para que reine em cada coração. Tua paz que é fruto do amor, nós buscamos.